anos de fundação. Em toda a agenda cultural, nós temos o hábito de homenagear algumas pessoas sem competir com ninguém, que são pessoas que nós temos admiração, pelo caráter, pela ética, pelo trabalho sério que desenvolve. Porque é o pelo qual nós lutamos há 12 anos. Uma cidadania que seja relevante, que é uma cidadania ética, que obedeça ao rei, que tenha o primado da fraternidade, da espiritualidade e do amor ao próximo. Sendo assim, no dia de hoje, nós estamos entregando os diplomas de homenagem de Arquivo Profeta a essas pessoas que nos servem como exemplo. São pessoas que nós estimamos, respeitamos e temos com amizade. Por isso que vocês estão aqui hoje numa solenidade que é simples, mas altamente significativa, porque hoje em dia o nosso Instituto não só está afeto Niterói, mas ele já está com várias preocupações internacionais e nacionais, e isso nos orgulha, porque representa a expansão do nosso lugar por esses lugares e levamos o nome de Niterói, que é a cidade onde nós fundamos o Instituto e que é onde fica a nossa sede. Por isso hoje eu estou aqui na qualidade de chanceler, tenho a Cristiane Marcelo Duarte, que é secretária-geral, que foi eleita, a professora Marta Cristina Cunha, que é a diretora de projetos, a professora Lúcia Pi, que representa o Conselho Superior, que é o Conselho Fiscal da Entidade. Então, cada um dos 4 cidades centrais do Instituto estão hoje aqui, nesse horário, não podem estar todos, porque como a feira está durando 9 dias e muitas horas por dia, o nosso pessoal está dividido na semana toda. Né? Mas o importante é que estamos aqui representando para homenagear vocês. Sendo assim, o diploma nós vamos entregar a uma escritora, poeta, que desde o tempo de Pedro Nava, que prefaciou o primeiro livro dela, e sendo um expoente, uma batalhadora da área cultural de Niterói, levando o nome de Niterói a várias cidades. É uma pessoa que eu conheço há um tempo, não vou falar, porque não sei minha idade, mas que conhece essa trajetória, que atualmente foi eleito com justiça presidente da Associação Niterense de Escritores, que é uma das mais importantes instituições culturais do município, que é a poeta Cissa Schultz. O segundo homenageado é uma pessoa que a gente acompanha a carreira dele há muito tempo. Embora advogado, ele se dedicara ao jornalismo com o objetivo justamente de socializar as boas iniciativas que acontecem na cidade e no estado. Isso é muito importante, porque afinal de contas é uma forma de gerar exemplos de cidadania, que é o nosso querido doutor, advogado, jornalista Reinaldo. O terceiro homenageado é também um companheiro de muito tempo, uma pessoa que é um grande batalhador da área das artes de Niterói. Ele esteve sempre à frente de alguma situação emblemática no campo. Hoje em dia, por muito Niterói e São Gonçalo, pertence à Secretaria de Cultura hoje em dia de São Gonçalo, mas tem uma ação muito grande em Niterói e já foi presidente de várias organizações culturais na nossa cidade e do nosso estado. Então, o nosso querido artista plástico, um produtor cultural, um grande empreendedor, é o Domingo Freire. Obrigado. Nosso outro homenageado, ele também é jornalista e tem sido uma pessoa que tem tido uma batalha constante pela qualidade da informação, tem nos apoiado diuturnamente nas nossas ações e é um exemplo de ética também dentro do jornalismo. E é uma pessoa que sempre que pode, todas as boas ações que acontecem, ele está lá procurando registrar e publicizar essas ações, gerando esses bons exemplos. Tem um grande companheiro do negócio, que é o jornalista de Marco Luta. Não podemos esquecer que junto com o grande homem sempre tem uma grande mulher, a nossa esposa dela está ali, também para uma pessoa firme e forte, sempre apoiada, é isso aí, é hoje. Chegou.
de grandes homens e mulheres tem casal que ele é muito presente na vida cultural da cidade. Mas esse casal não é só presente na vida cultural fazendo cultura. Esse casal, além de fazer cultura, produzir cultura, ele também é um grande disseminador das atividades culturais em Niterói e no nosso estado. Nós tivemos o prazer de conhecê-los há algum tempo e foi também assim um amor à primeira vista, porque são duas pessoas com o coração imenso, como nós acreditamos sempre numa ética muito grande e que são pessoas muito queridas, que é o nosso querido Alberto Araújo e a nossa Chile Lopes, que são casados e sempre presentes em todos os eventos culturais. Por favor, atualização dessas obras sociais. E dentro de Niterói, a obra que ela coordena de risco atende mais de 250 crianças que são de área de risco. Isso há muitos anos. É uma grande parceira do nosso instituto e é um ser humano fantástico. Porque se ela quisesse conhecer essa palavrinha, podia ter qualquer lugar. Mas ela fica dentro da obra social para poder ajudar aqueles que precisam. Então, a nossa querida herói, a Rosalina. Essa é a homenagem que nós fizemos e que vai estar registrada através dos nossos meios de comunicação do FEC e que nós queremos atestar publicamente que a partir de agora são os amigos oficiais do Instituto. Né, Lúcio? Então, um compromisso a mim nessa relação é um pedido de amor e sentimento entre nós. Obrigado a você. Aqui, Chile, na montagem do salão, foi a Brisa, que é uma professora que entrou na Universidade Federal, uma pessoa muito séria dentro da cidade, e eu pedi que ela viesse para me ajudar a entregar a vocês. Mas, na verdade, como medalha, como testemunha, isso é mais difícil. Eu acho que a gente tem que entregar uma medalha de amiga do fé, que você merece. Pelo apoio de ser artista, esse é o objetivo. Essa comunhão de todas as entidades. Eu não cheguei antes, mas